Além de carnaval, praia e futebol. Na verdade, luto dia e noite para realizar meus sonhos. Jeitinho. Quando todo mundo acha que deu errado, eu vejo uma oportunidade. Esse é o meu jeitinho. É enfrentar obstáculos, mudanças e dificuldades. E acreditar que tudo vai dar certo. Porque eu trabalho até dar certo. Foi assim que eu ajudei a desenvolver milhares de empresas por todo o país. É assim que eu vou continuar. Quem sou eu? Eu sou o brasileiro. Sou a Totos. Sou você. Agradeço aos patrocinadores e também aos apoiadores deste evento. E hoje a gente vai ter um bônus para quem estiver assistindo, que a gente vai ter a apresentação do John Riley, Global Chief Strategy Officer da Dentsu Commerce, empresa que desenvolve e implementa experiências omnichannel para marcas globais B2B e B2C. Sejam bem-vindos e nosso muito obrigado. John, por favor. Como eu mesmo, e participaram de conversas, debates e mesas redondas sobre o futuro. Na verdade, o título desse congresso é Repensar, Revitalizar, Recomeçar. Rethink, Refresh, Restart. É uma honra estar aqui, participando dessa discussão ao vocês pensarem como recomeçar. Uma das regras da vida é que a mudança é uma lei da vida. Aqueles que se comprometem apenas com o passado ou com o presente perdem o futuro. Os fatos são que o ritmo da inovação e as expectativas de inovação dos consumidores nunca foram maiores na história da humanidade. E estamos atualmente em meio de uma das maiores transformações que a humanidade, não apenas um país em específico, já vivenciou nos últimos 200 anos. E se eu fosse comparar o período de tempo no qual estamos agora com algum anterior, seria a Revolução Industrial ou até mesmo a colonização do Novo Mundo. Ou seja, essa é a quantidade ou quantia de expectativa que vem dos nossos consumidores e clientes de todo mundo. E, ao considerarmos a próxima década, vamos pensar como será a vida em 2030 e vamos olhar para trás. Bom, em 2030 teremos 8,5 bilhões de pessoas. Consumiremos 50% a mais de comidas a mais, 40% a mais de energia e 30% a mais de água. O maior país do mundo será a China e a Índia não estará muito longe, não estará muito atrás. 750 bilhões de pessoas na América Latina e a tecnologia e expectativas no comércio dos consumidores serão altas. 75% das pessoas viverão na cidade e a média de idade será de 40 anos. A mudança climática terá efeito no nosso mundo, não sabemos exatamente como, mas vai ter impacto em como nós entregamos serviços e produtos aos nossos consumidores. E as empresas de tecnologia vão continuar crescendo até um ponto no qual elas vão influenciar e vão ser tão influentes quanto governos. Eu preciso mencionar a pandemia da COVID-19, na qual estamos hoje. Da noite para o dia, tudo precisou ou passou a ser vendido pela internet, mesmo quando não era antes. A saúde, os serviços de saúde vão continuar a crescer e tomar muito espaço das nossas necessidades. Os computadores serão não apenas inteligentes através da inteligência artificial, mas talvez vão ser mais sensíveis.
seres sencientes. E também falamos sobre 5G. A largura de banda e seu crescimento exponencial não pode ser subestimado. E o impacto que veremos nos consumidores e a sua habilidade de comprar também será muito grande e exponencial. Já que nós não saímos mais comprar, graças ao fato de que nós temos os nossos dispositivos, os nossos celulares nas nossas mãos, grande parte de nós podemos comprar em qualquer lugar, em qualquer momento. Isso hoje. Quando que o 5G e a IoT, a internet das coisas, se tornarem muito pervasivas, nós poderemos consumir ainda mais e criar dados na internet muito mais. Lá em 2030, mais dados serão criados em uma hora do que aqueles criados em todo o ano de 2020. É realmente um momento inacreditável para estarmos vivos. E daqui a 100 anos, quando as universidades de administração estiverem escrevendo teses sobre o passado, vão escolher este momento que estamos vivenciando hoje para discutir, para debater. Ao crescermos como empresas de comércio e de software que oferecem serviços e produtos aos nossos clientes, vamos descobrir que esses clientes têm expectativas que crescem cada vez mais, criadas não apenas por nós, mas por nossos concorrentes. Eu falo sobre isso, sobre a amazonificação das expectativas. Não é só da Amazon. O marketplace está crescendo muito na vida rotineira dos consumidores. Isso coloca pressão nos varejistas e os fabricantes dos produtos. De forma que os mercados não sabem ainda lidar como. Alibaba, Mercado Livre, Amazon, essas marcas são o futuro. Agora, para marcas e varejistas e bens de consumo para encontrarem seu caminho até esses clientes e ter uma voz nessa conversa, nesse debate, pode dizer que esse é fácil encontrar o caminho de conversar com o cliente, mas há prós e contras nisso. Vocês discutiram muito isso nos últimos 3 dias. No final das contas, isso tem a ver com criar boas experiências. Uma das coisas mais importantes que se possa fazer pelos seus clientes é criar uma experiência que seja ou que facilite a vida deles, ou que facilite o negócio deles para trocar dinheiro, ou que faça valer a pena a troca de dinheiro pelo produto que eles estão comprando. Ou seja, dizer que a vida vai mudar seria um eufemismo. Graças à tecnologia, à mudança dos comportamentos e expectativas dos consumidores nos próximos anos, o que estamos vivenciando hoje vai parecer primitivo em apenas alguns anos. E o que vivenciarmos daqui a alguns anos vai parecer mágica se víssemos da perspectiva do hoje. Nos próximos 5 a 10 anos, o varejo mudará drasticamente e muito disso vai ser alavancado pela Covid e pela pandemia. Ainda veremos os grandes impactos da Covid e na interação dos consumidores com as empresas. Temos que pensar em como criar conveniência hoje. E isso estamos fazendo já. Tudo que não pode ser enviado, tudo que não pode ser remetido, não vai ser vendido hoje. Ou seja, muitos veículos, muitas formas de entregar produtos tiveram que ser criados. Não estou aqui falando só sobre drones ou veículos, mas formas de entregar produtos e serviços para consumidores. Às vezes, aquele tipo de click and collect, por exemplo, clicar e coletar para buscar bens, ou até uma economia compartilhada, que cresça. Não necessariamente você compre um bem de uma empresa, mas você compre de um outro cliente. É uma economia compartilhada. Ainda veremos também o que vai acontecer com o varejo nos próximos anos. Acredito que, pelo menos no curto prazo, os dias dos shopping centers serão um pouco diferentes. Os consumidores precisarão ser reatraídos para esses locais, para onde eles se sintam confortáveis, estando próximos a outras pessoas para comprarem. Parece que a Covid não é necessariamente tão transmitida pelo ar. Temos que ainda entender como se dá essa transmissão para saber como se dará esse compartilhamento de espaços no futuro daqui para frente. Precisaremos também pensar em mais experiências ao ar livre. Por exemplo, antes as pessoas buscavam lugares fechados, com bastante ar-condicionado, mas isso pode ser uma questão de risco hoje.
Bem, os shopping centers também podem mudar, não apenas centros, mas também muitas outras formas através da qual se comunicar com empresas no mesmo local. Não apenas um lugar para armazenar bens, mas também para experienciá-los, vivenciá-los. A questão é que, nos próximos anos, veremos grandes mudanças em termos de tecnologia, comportamento do consumidor e expectativas dos nossos clientes. Estamos num mundo de mudanças inacreditáveis e, se tivéssemos uma máquina do tempo para voltar 10 anos para o passado, não poderíamos prever o mundo no qual estamos vivendo hoje. Eu gostaria de saber uma coisa. É o impacto do que nós estamos fazendo hoje sobre as próximas gerações. Eu gostaria de ter controle sobre isso. Estamos perante uma grande mudança geracional, talvez uma das maiores em 100 anos. A geração Z, aqueles nascidos depois de 97, já perfazem quase metade dos consumidores em muitos mercados e vão liderar em poucos anos. A geração Z, eles vivem com a internet sempre, não conhecem outro mundo que não seja aquele de comprar as coisas pela internet e falar com as outras pessoas pela internet. Quando a geração Z se tornar um fator ainda maior no consumerismo, e ainda aumentando de 50%, passando de 50%, e na geração alfa também, aquelas pessoas que nasceram depois de 2007, também quando eles entrarem no mercado, veremos mudanças ainda maiores do que vemos hoje em termos de expectativas e comportamentos. Ao sairmos daqui e voltarmos para as nossas empresas e pensarmos, bem, aprendi a repensar, a revitalizar e em como recomeçar. Eu incentivo que vocês não se concentrem tanto no presente. Isso é fácil de fazer. É fácil pensar no agora, mas também temos que pensar e buscar o futuro, considerar em como agir e para onde ir daqui para frente. Porque, no final das contas, as empresas que estão fazendo as coisas do jeito que sempre fizeram, provavelmente não vão entrar no novo mundo. E aquelas que mudarem hoje, provavelmente serão aquelas que terão mais sucesso. Porque a grande constante da vida é a mudança, e as coisas estão mudando muito rapidamente. Muito, muito obrigado pela oportunidade de falar com vocês nesta tarde. Espero que vocês tenham um restante de evento maravilhoso. Espero vê-los presencialmente no Brasil no próximo ano. Obrigado. Muito obrigada, John, pela sua excelente fala. E tomara, sim, que a gente se conheça pessoalmente aqui no Brasil e que a gente possa voltar na normalidade, né, no próximo ano.